Lamentações, capítulo 1. Aleph. Como está abandonada a cidade tão povoada! Assemelhar-se a uma viúva grande entre as nações. Rainha entre as províncias, ficou sujeita ao tributo. Bet. Ela chora pela noite adentro, lágrimas lhe inundam as faces, ninguém mais a consola de quantos a amavam. Seus amigos todos a traíram, e se tornaram seus inimigos. Gimel. Judá partiu para o exílio em miséria e dura servidão. Habita entre as nações sem achar repouso. Atingiram-no seus perseguidores entre as suas fronteiras. Dale. Estão de luto os caminhos de Sião, e ninguém mais vem às suas festas. Suas portas todas estão desertas, gemem seus sacerdotes, afligem-se as virgens, e ela mesma vive na amargura. Apossaram-se dela seus opressores, e tranquilos vivem seus inimigos, pois o Senhor a aflige por causa do número de seus crimes. Partiram cativos os seus filhos diante do opressor. Val. Desapareceu da filha de Sião toda a sua glória. Seus príncipes se tornaram como servos que não encontraram pastagens e que fogem, esgotados, diante dos que os perseguem. Zain. Nestes dias de males e vida errante, recorda-se Jerusalém das delícias dos tempos idos. Agora que seu povo sucumbiu sob os golpes do inimigo e ninguém vem socorrê-la. Olham-na seus inimigos, e zombam de sua devastação. Graves foram os pecados de Jerusalém. Ela ficou uma imundície. Quem a honrava, agora a despreza porque lhe viram a nudez. E ela geme e esconde o rosto. Vê-se sua mancha sobre suas vestes. Ela não previra esse fim. É imensa sua decadência, e ninguém vem consolá-la. Olhai, Senhor, para minha miséria, porque o inimigo se ensoberbece. Iob. O adversário lançou a mão sobre todos os seus tesouros. E ela viu os pagãos penetrarem em seu santuário, aqueles dos quais dissestes que não entrariam em vossa assembleia. Caf. Geme todo o seu povo à procura de pão. Por víveres troca suas joias, a fim de recuperar as forças. Vede, Senhor, e considerai o aviltamento a que cheguei. Lame. Ó vós todos, que passais pelo caminho. Olhai e julgai se existe dor igual à dor que me atormenta, a mim que o Senhor feriu no dia de sua ardente cólera. Men. Até aos meus ossos lançou ele do alto um fogo que os devora. Sob meus passos estendeu redes e me fez cair violentamente, enchendo-me de pavor. Eu ando amargurado o dia inteiro. Num. O jugo dos meus crimes está ligado pelas suas mãos. Pesa-me ao pescoço um feixe que faz vacilar minha força. O Senhor me entregou em mãos das quais não posso libertar-me. Samek. Rejeitou o Senhor todos os bravos que viviam em meus muros. Enviou contra mim um exército, a fim de abater minha jovem elite. O Senhor esmagou no lagar a virgem, filha de Judá. Ain. Eis o motivo por que choro, fundem-se em lágrimas os meus olhos, porque ninguém a meu lado me consola, nem me alenta. Vivem consternados os meus filhos, porque triunfa o inimigo. Sião estende as suas mãos sem que ninguém a console. Mandou o Senhor contra Jacó inimigos sem conta. Jerusalém se tornou entre eles objeto de aversão. Sade. O Senhor é justo, porque fui rebelde à sua voz. Escutai todos vós, ó povos, e vede a minha dor. Minhas virgens e meus jovens foram conduzidos para o exílio. Cof. Implorei a meus amigos e eles me iludiram. Meus sacerdotes e os anciãos pereceram na cidade enquanto buscavam alimento para revigorar as forças. Reis. Vede, Senhor, a minha angústia. Tremem minhas entranhas, e meu coração está perturbado por causa de minhas revoltas. De fora mata a espada, de dentro alastra a morte. Shim. Meus suspiros são ouvidos sem que ninguém me console. Meus inimigos, vendo minha ruína,
sentem-se felizes com a vossa intervenção. Fazei vir o dia por vós predito. Que a mesma sorte lhes advenha. Tal. Que todos os seus crimes vos estejam presentes. Tratai-os como a mim me tratastes por todos os meus crimes. Porque não cessam meus gemidos, e está doente meu coração. Lamentações, capítulo 2. Aleph. Como cobriu irritado o Senhor com uma nuvem a filha de Sião. Precipitou do céu à terra a glória de Israel, e na sua cólera desinteressou-se do escabelo dos seus pés. Bet. O Senhor destruiu sem piedade todas as moradias de Jacó. E em seu furor arruinou as fortificações da filha de Judá. Lançou por terra e conspurcou o reino e seus príncipes. Gimel. Na violência do seu furor, quebrou todo o poder de Israel. Ao aproximar-se o inimigo, retirou o apoio de sua mão, e provocou um incêndio em Jacó que devora tudo que o cerca. Dalet. Retesou o arco, qual inimigo, firmou o braço, qual adversário, e tudo quanto encantava os olhos ele degolou. Na tenda da filha de Sião lançou o fogo do seu furor. E, semelhante a um inimigo, o Senhor destruiu Israel, demoliu seus edifícios, abateu suas fortalezas, sobre a filha de Sião acumulou dores sobre dores. Val. Arrombou-lhe a tenda, como um jardim, e devastou seu santuário. O Senhor aboliu em Sião festas e sábados. E no ardor de sua cólera repeliu o rei e sacerdote. Zain. Desgostou-se do altar e rejeitou seu santuário. Entregou nas mãos dos inimigos as muralhas de seus fortes, elevaram-se gritos no templo, como nos dias de festas. E, resolveu o Senhor demolir os muros da filha de Sião. Estendeu o cordel, sem deter-se antes que tudo destruísse, e derrubou o muro e o antemuro que, juntos, desabaram. Jazem sob escombros as suas portas que ele quebrou, partindo as través. Acham-se no estrangeiro seu rei e príncipes. Não há mais oráculos. Mesmo os profetas não mais recebem as visões do Senhor. E sentados no chão, taciturnos, jazem os anciãos da filha de Sião. Jogaram poeira sobre os cabelos, vestiram-se com sacos, e as virgens de Jerusalém pendem a fronte para a terra. Caf. Ardiam-me os olhos, de tantas lágrimas, tremiam minhas entranhas. Minha bile se espalhou por terra, ante a ruína da filha de meu povo, quando nas ruas da cidade desfaleciam os meninos e as crianças de peito. Lamen. Onde há pão e onde há vinho? Diziam eles às mães, desfalecendo, quais feridos, nas ruas da cidade, e entregando a alma no regaço materno. Men. Que dizer? A quem te comparar, filha de Jerusalém? Quem irá salvar-te e consolar-te, ó Virgem, filha de Sião? É imensa como o mar tua ruína. Quem poderá curar-te? Num. Os teus profetas tinham visões apenas extravagantes e balofas. Não manifestaram tua malícia, o que teria poupado teu exílio. Os oráculos que te davam eram apenas mentiras e enganos. Samek. Todos os transeuntes, ao te verem, batem palmas, e assobiando meneiam a cabeça sobre a filha de Jerusalém. Eis a cidade da qual diziam ser a beleza perfeita, a alegria do universo. P. Abrem a boca contra ti todos os teus inimigos. Escarnecem e rangem os dentes. Nós destruímos, dizem eles, eis o dia esperado, estamos nele, estamos vendo. Ain. Realizou o Senhor o seu desígnio, executando as ameaças que outrora proferira. E destruiu sem piedade. A tua custa contentou o inimigo, exaltando o poder de teus adversários. Sade. Seu coração clama ao Senhor. Ó muralha da filha de Sião, transborda dia e noite a torrente de tuas lágrimas. Não te deis descanso, e teus olhos não cessem de chorar. Kof. Levanta-te à noite, grita ao início de cada vigília,
que se derrame teu coração ante a face do Senhor. Ergue para ele as mãos, pela vida de teus filhos que caem de inanição, em todos os cantos das ruas. Reis. Olhai, Senhor, e considerai. A quem jamais tratastes assim? Como mães a devorar os seus frutos, suas criancinhas de colo. Foram massacrados sacerdotes e profetas no santuário do Senhor. Shim. Jazem pelo chão nas ruas o menino e o velho. Virgens e jovens pereceram pelo gládio. Matastes, no dia de vossa cólera, imolastes sem piedade. Tal. Convocastes como para uma festa a multidão de terrores. No dia do furor divino ninguém fugiu, nenhum escapou. E aqueles que criei e eduquei meu inimigo os exterminou. Lamentações, capítulo 3. Aleph. Eu sou o homem que conheceu a dor, sob a vara de seu furor. Conduziu-me e me fez caminhar nas trevas e não na claridade. Ele não cessa de voltar a mão todos os dias contra mim. Bet. Consumiu minha carne e minha pele, partiu meus ossos. Em torno de mim acumulou veneno e dor. Fez-me morar nas trevas como os mortos do tempo antigo. Gimel. Cercou-me com muralhas sem saída, carregou-me de pesados grilhões. Não obstante meus gritos e apelos sufocou a minha prece. Fechou-me a vereda com pedras e obstruiu o meu caminho. Dalet. Foi ele para mim qual urso de emboscada, qual leão traiçoeiro. Desviou-me para me dilacerar, deixando-me no abandono. Retesou o arco e me tomou para alvo de suas setas. E cravou em meus rins as flechas de sua aljava. Tornei-me escárnio do meu povo, objeto constante de suas canções. Saturou-me de amarguras, saciou-me de absinto. Val. Quebrou-me os dentes com cascalhos, mergulhou-me em cinzas. A paz foi roubada de minha alma, nem sei mais o que é felicidade. E eu penso. Perdi minha força e minha esperança no Senhor. Zain. A lembrança de meus tormentos e minhas misérias é para mim absinto e veneno. A pensar nisso sem cessar, minha alma desfalece dentro de mim. Eis, porém, o que vou tomar a peito para recuperar a esperança. É graças ao Senhor que não fomos aniquilados, porque não se esgotou sua piedade. Cada manhã ele se manifesta e grande é sua fidelidade. Disse-me a alma: o Senhor é minha partilha, e assim nele confio. O Senhor é bom para quem nele confia, para a alma que o procura. Bom é esperar em silêncio o socorro do Senhor. É bom para o homem carregar seu jugo na mocidade. Iob. Permaneça só e em silêncio, quando Deus lhe determinar. Leve sua boca ao pó, haverá, talvez, esperança? Estenda a face a quem o fere, e se farte de opróbrios. Caf. Porque o Senhor não repele para sempre. Após haver afligido, ele tem piedade, porque é grande sua misericórdia. Não lhe alegra o coração humilhar e afligir os homens. Lamed. Calcar aos pés todos os cativos da terra, violar o direito de um homem à face do Altíssimo, lesar os direitos de outros. Não vê tudo isso, Senhor? Men. De quem se executa a ordem, sem que Deus a ordene? Não é da boca do Altíssimo que procedem males e bens? De que pode o homem em vida queixar-se? Que cada um se queixe de seus pecados. Examinemos, escrutemos o nosso proceder, e voltemos para o Senhor. Elevemos os corações, tanto quanto as mãos, para Deus lá nos céus. Pecamos, recalcitramos, e não nos perdoastes. Samek. Cobristes-vos de cólera para nos perseguir. Matastes sem piedade. Em uma nuvem vos envolvestes para impedir que a prece a atravessasse. E de nós fizestes raspas, refúgio das nações.
Contra nós abrem a boca todos os nossos inimigos. Fosso e terror é o nosso quinhão, com ruínas e desolação. Rios de lágrimas correm-me dos olhos, por causa da ruína da filha de meu povo. Ain. Não cessam meus olhos de chorar, porque não cessa a desgraça, até que do alto dos céus o Senhor desça seu olhar. Minha alma se amargura, ao ver todas as filhas da minha cidade. Tsade. Caçaram-me como a um pardal os que, sem razão, me odeiam. Quiseram precipitar-me no fosso rolando uma pedra sobre mim. Acima de mim subiam as águas. Estou perdido. E exclamei. Kof. Invoquei, Senhor, o vosso nome do profundo fosso. Ouvistes-me gritar. Não aparteis do meu chamado o vosso ouvido. E vós viestes no dia em que vos invoquei e dissestes: não tenhas medo. Reis. Defendestes, Senhor, a minha causa, e minha vida resgatastes. Vistes, Senhor, o mal que me fizeram. Fazei-me justiça. Vós vedes seus projetos vingativos e suas tramas contra mim. Shim. Senhor, ouvistes suas injúrias e todos os seus conluios contra mim? As palavras de meus inimigos e o que sem cessar estão tramando contra mim. Observai-os. Sentados ou de pé, fazem de mim objeto de suas canções. Tal. Dai-lhes, Senhor, apaga, o que merece o seu proceder. Cegai-lhes o coração, feri-os com a vossa maldição, persegui-os com vossa cólera, e exterminai-os do nosso universo, Senhor. Lamentações, capítulo 4. Aleph. Como escureceu o ouro, como se alterou o ouro fino. Foram dispersadas as pedras sagradas por todos os cantos da rua? Bet. Os nobres filhos de Sião, tão estimados quanto o ouro fino, ei-los contados como vasos, obra de um oleiro. Gimel. Mesmo chacais dão a mama, a fim de aleitar suas crias, mas a filha do meu povo é cruel, qual avestruz do deserto. Dalet. A língua dos bebês, de tanta sede, se lhes prega ao palato. As crianças reclamam pão. E ninguém lhe dá. E aqueles que em comidas finas se compraziam definham pelas ruas. E os que foram educados no fausto têm por leito o esterco. Val. O castigo da filha do meu povo é maior que o pecado de Sodoma, em um momento destruída sem que ninguém lhe lançasse a mão. Zain. Os príncipes brilhavam mais que a neve, mais brancos do que o leite. Seus corpos eram mais vermelhos que o coral, e era de safira o seu aspecto. E agora, seus rostos ficaram mais sombrios do que a fuligem, pelas ruas, são irreconhecíveis. A pele se lhes colou aos ossos, e qual madeira ressecou-se. Té. As vítimas do gládio são mais felizes do que as da fome, que lentamente se esgotam pela falta dos produtos da terra. Iob. Mãos de mulheres, cheias de ternura, cozinharam os filhos, a fim de servirem de alimento, quando da ruína da filha de meu povo. Caf. O Senhor saciou o seu furor, e derramou o ardor de sua cólera, acendendo um fogo em Sião que a devorou até os alicerces. Lamed. Não podiam acreditar os reis da terra, e todos os habitantes do mundo, que o inimigo opressor transporia às portas de Jerusalém. Men. Foi por causa dos pecados de seus profetas e das iniquidades dos sacerdotes, que derramavam em seus muros o sangue dos justos. Num. Quais cegos erravam pelas ruas, vertendo sangue a tal ponto que ninguém ousava tocar em suas vestes. Samek. Para trás. É um impuro. Lhes gritavam. Para trás. Para trás. Não toqueis. E quando fugiam, errantes entre os pagãos, todos diziam: aqui não ficarão. P. A face do Senhor dispersou-os e para eles não olha mais.
nenhuma deferência aos sacerdotes, nem piedade com os anciãos. Ai! Nossos olhos se consumiam, na esperança de um vão socorro. Espreitávamos do alto das torres a vinda de um povo incapaz de nos livrar. Tsade. Espreitavam os nossos passos, nem mais podíamos andar pela rua. Nosso fim se aproxima. Terminam nossos dias. Sim. Chegou o nosso termo. Kof. Os que nos perseguiam eram mais velozes que as águias do céu. Seguiram-nos pelos montes e nos armaram ciladas no deserto. Reis. O sopro de nossa vida ungido do Senhor caiu em suas ciladas. De quem dizíamos: à sua sombra viveremos entre as nações. Shim. Exulta, alegra-te, filha de Edom, habitante da terra de Us. A ti também será passado o cálice, e embriagada descobrirás tua nudez. Tal. Findou o teu castigo, filha de Sião, Deus não mais te exilará. É a teus crimes que ele vai castigar, filha de Edom, e descobrir os teus pecados. Lamentações, capítulo 5. Lembrai-vos, Senhor, do que nos aconteceu. Olhai, considerai nossa humilhação. Nossa herança passou a mãos estranhas, e nossas casas foram entregues a desconhecidos. Órfãos, fomos privados de nossos pais, e nossas mães são como viúvas. Somente a preço de dinheiro nos é dado beber, a nossa lenha, devemos pagá-la. Carregando o jugo ao pescoço, somos perseguidos, extenuamo-nos, não há trégua para nós. Estendemos a mão ao Egito e à Assíria para obtermos o pão para comer. Pecaram nossos pais, e já não existem, e sobre nós caíram os castigos de suas iniquidades. Um povo de escravos domina sobre nós. Ninguém nos arrebata de suas mãos. Se comemos o pão, é com perigo de nossa vida, por causa da espada que ataca no deserto. Nossa pele esbraseou-se como ao forno, sob os ardores da fome. Foram violadas as mulheres de Sião e as jovens nas cidades de Judá. Chefes foram executados pelas mãos dos inimigos que nenhum respeito tiveram pelos anciãos. Jovens tiveram que girar a mó, e adolescentes vergaram sob o peso dos fardos de lenha. Não se assentam mais às portas os anciãos, deixaram os jovens de dedilhar as cordas da lira. Fugiu-nos a alegria dos corações, nossas danças se converteram em luto. Caiu-nos da cabeça a coroa, desgraçados de nós, porque pecamos. Nosso coração ficou amargurado, e nossos olhos toldaram-se de lágrimas, porque o monte Sião foi assolado, e nele andam à solta os chacais. Vós, porém, Senhor, sois eterno, e vosso trono subsistirá através dos tempos. Por que persistir em esquecer-nos? Por que abandonar-nos para sempre? Reconduzi-nos a vós, Senhor, e voltaremos. Fazei-nos reviver os dias de outrora. A menos que nos tenhais abandonado, e que contra nós demasiadamente vos tenhais irritado.